Pelada, tudo certo? Aqui Leonardo Radaeli, quinta-feira. Mais uma quinta-feira complicada, o Grêmio perdeu ontem pro Atlético Mineiro, mas a gente já tem que começar a desenhar o clássico Grenal de sábado, sábado 7 da noite, e a gente começa, né, a planejar, desenhar a provável equipe do Grêmio que vai enfrentar o nosso co-irmão, né, no sábado, o jogo fora de casa no Beira-Rio. Seguinte, tem até algumas informações circulando de que o Campaz deve receber uma oportunidade como titular no clássico Grenal, um volante deve sair para a entrada do Campaz, eu espero que seja o Thiago Santos, né? Aí faz o meio-campo de Lucas Silva, Vilaçante e Campaz. Campaz que foi muito bem ontem de noite. E a linha defensiva do Grêmio deve ter a volta do Wanderson. Wanderson deve atuar ali pelo lado direito, a dupla deve ser Jeromel e Kahneman. E uma grande dúvida é se ele vai continuar com o Cortez na lateral esquerda ou vai voltar com o Rafinha improvisado. Eu preferi o Rafinha improvisado do que propriamente o Bruno Cortez, e até ter aquela linha, né, com o Wanderson de um lado, o Rafinha de outro, Jeromel e Kahneman. Mas a notícia do dia é que o Campaz, depois de uma boa partida no Mineirão, deve receber chances no clássico Grenal, e aí o Grêmio tem um meio campo um pouco diferente, com camisa 10 mais de movimentação, né, até para fomentar mais a bola entre Ferreira, Douglas Costa e Borja ali no comando de ataque. E pelo que tu viu ontem do Campaz, ele pode agregar nesse clássico Grenal? Deixa aqui tua opinião, deixa aqui teu like também, te inscreve na Rádio Paixão. Eu sou Leonardo Radaeli, boa quinta-feira para todo mundo. Tchau, tchau.